Mas agora a gente precisa mostrar para você um outro vídeo que vem causando uma revolta enorme. Chega a parecer inacreditável o que você vai ver agora, quando uma idosa em Araranguá, no sul do estado, aqui está o vídeo, Cibele Fávero, vai vendo. No momento da vacinação, o técnico em enfermagem não aplica o líquido, Cibele. As imagens são claras, né, Fernando? A gente percebe ali a aplicação. Ele encaixa a agulha, pega o adesivo ali, né, o curativo, e já remove, tapando com a mão a parte onde fica o líquido da vacina. Essa família foi perceber essa situação depois, né, Fernando? Exatamente. A gente via situações como essa pelo Brasil, agora aconteceu em Santa Catarina. Extremo sul do estado, veja novamente, ele vai aplicar, colocou a agulha, a senhora sentiu, agora ele bota o adesivo e não aperta, perceba que ele não aperta para o líquido sair. Infelizmente, uma idosa que foi vítima desta fraude lá no sul do estado. Vamos chamar o Marco Búrigo, que tem os detalhes de lá, Cibele Fávero. Marco, bom dia, conta essa história toda pra gente, Marco. Bom dia, Cibele, bom dia, Fernando, e a todos que assistem o SCC Meio Dia. Esse caso aconteceu aqui em Araranguá, no sul do estado. Uma idosa de 89 anos receberia a segunda dose da vacina contra a Covid-19. Um familiar filmou tudo e quando foi mostrar o vídeo para os familiares em casa, quando retornou para casa, foi percebido aí que ela não recebeu a dose da vacina contra a Covid-19. Diante dos fatos, um boletim de ocorrência foi registrado e a família procurou depois a Secretaria Municipal de Saúde para informar o ocorrido. Foi procurar aí o secretário municipal de saúde. Logo que o fato ganhou repercussão e ainda foi debatido ontem na sessão da Câmara de Vereadores de Araranguá, a Prefeitura de Araranguá lançou uma nota de repúdio que diz mais ou menos o seguinte: é com indignação que a administração municipal de Araranguá vem a público manifestar primeiramente seu repúdio ao ato praticado pelo acadêmico de medicina e enfermeiro que se voluntariou à nossa equipe para a aplicação da vacina contra a Covid-19 e que supostamente foi flagrado em ação que forjava a vacinação. Além de desrespeitar a nobre ciência da medicina, usou da confiança de sua universidade e de nossa administração para a vacinação, um dos trechos aí da nota enviada pela Prefeitura de Araranguá. Ele era enfermeiro, formado e universitário, né, estudava medicina, estudante da UFSC, aqui no campus de Araranguá, no sul do estado. O secretário de saúde, o Henrique Besser, ele nos atendeu agora pela manhã e falou conosco aqui no SCC Meio Dia sobre o ocorrido. Vamos ouvir mais do secretário municipal de saúde de Araranguá. Então, ontem à noite viralizou um vídeo, se espalhou rapidamente, demonstrando uma falsidade em relação à aplicação de vacina contra a Covid numa senhora. Imediatamente, ao tomarmos ciência do fato, né, do vídeo, nós providenciamos a realização de um BO e hoje de manhã, cedo, logo reunimos a equipe para decidirmos o que deveria ser feito. Num primeiro momento, então, providenciamos a vacina dessa senhora, e já foi realizada, e estamos agora, então, aguardando que a Polícia Civil, que o Ministério Público e até mesmo o Ministério Público Federal nos procure, estamos à disposição para fornecermos todas as informações necessárias em qualquer investigação. Agora, a Prefeitura fica realmente colaborando com qualquer tipo de investigação para entender um pouco mais o que aconteceu no momento, Cibele e Fernando, que essa senhora de 89 anos do bairro Caveirazinho, aqui em Araranguá, receberia a segunda dose da vacina contra a Covid-19. Volto com vocês no estúdio. Obrigada, Marco. Lamentável, né? A gente ter que mostrar uma situação como essa. A idosa, assim como todos os demais, né, Fernando, naquela expectativa enorme de receber a imunização e passar por uma situação dessa.